Gente, não tem aquele papel velho que você jogou no lixo e tal. Você pode aproveitar para fazer um avião. Para você fazer esse tipo de avião super legal, vai dobrar essa parte assim. Mas primeiro você vai ter que ficar com a folha assim, ó. Aí vai dobrar essa parte e vai desdobrar. Aí vai dobrar essa parte assim. Aí vai vir cabendo. O outro lado, repetimos. Mas nós não vamos dobrar pra cá, assim. A gente vai fazer assim. E nós vamos dobrar assim. Todas essas dobras estão prontas. Essa parte é meio difícil. E o nosso avião está pronto. Tchau, tchau. Amanhã nós vamos fazer mais aviões.